Estou em São Paulo. O site Finíssimo foi convidado para participar de um evento do Grupo O Boticário. O convite é esse aqui. É uma colher de pau. E aí tem essa mensagem. Quando ideias viram atitudes, a gente transforma o mundo. O almoço vai rolar num espaço de eventos que chama Lodute, na Vila Olímpia. Como o trânsito de São Paulo é ruim, né? Nem tava com trânsito pesado, mas só que é tanto semáforo, cruzamento, demorou um pouquinho, mas cheguei. Vamos conhecer então o espaço de eventos. Se chama Lodute. Beleza é o que a gente faz. Parece que o Boticário reuniu jornalistas do país inteiro para poder fazer um almoço de confraternização. As mesas estão postas já, mas as convidadas estão começando a chegar e aí tá rolando um buffet volante por enquanto. Vai rolar alguma coisa especial ali no palco, porque tem essas mesas que parece de chefe, né? Então eu acho que os pratos vão ser feitos ao vivo. Vamos dar uma olhadinha em qual que vai ser o menu, tô curioso. As entradas. Salpicão de... Ih, não dá pra ler, tá sem foco. Melhor e fechar o ano com 3.962 lojas. Ou seja, é bastante loja. É bastante... É uma... Tem um pessoal ali no palco preparando os alimentos. É uma performance ao vivo. Eu já degustar tudinho daqui a pouco. Olha, já vim dar pertinho aqui. Eu já senti o aroma do que ele tá preparando. Passando bem um cheiro gostoso de tempero no ar. Os telões ali dão mais detalhes do que eles estão fazendo na mesa. E aí tem uma trilha sonora sendo feita ao vivo. Salpicão de siri com broto da estação e vinagre de romã. Ovo aqui que é o bacalhau com arroz negro, cenoura e várias coisinhas gostosas. Falei tudo errado. Tá maravilhoso, vários sabores juntos, uma delícia. A sobremesa é mousse de chocolate, calda de maracujá, sorvete de cumaru e farofa de castanha de caju. Pra finalizar, um cafezinho com trufas de chocolate. Na saída eu ganhei um mimo. O que será que tem aqui dentro, hein? Vamos ver.